semana começou com intensa movimentação política em Brasília. Política em Brasília. Isso. É o governo, vó. Isso também. Chame todos para a sala imediatamente. A partir das 10 horas. 10 horas, vó. Eu vi do mundo, Everton. Teu pai e tua mãe, tu lembra? O Everton do céu, vou rezar. Falei pra minha amiga, o apocalipse cumprindo. Fim de tudo. Pelo que eu entendi, depois das 10 horas eles vão matar todos que estão na rua, vó. Meu Deus! Ainda é o fim do mundo. Vai todo mundo. Tem que se transformar rezar. Em zumbi, vó. Meu Deus, o apocalipse é o fim de tudo. É o apocalipse, vó. Apocalipse. É o fim do mundo, minha Nossa Senhora. Jesus, cuida dos que estão na rua, meu Deus.